Beleza, bom dia, tudo bom? Já foi o Costa Gomes chegando no YouTube no momento. Ótima manhã pra vocês, uma ótima manhã de semana, galera. Semana tá passando voando rápido, tranquilo. Tipo, amanhã ótima pra vocês, amanhã calma, sossegada, tranquilo, abençoado por Deus. Passeando aqui na cidade, um pouquinho, cidade tranquila, calma. É tipo assim, o vento no rosto, quase no rosto, né? Então, gente, tô aqui na minha cidade passeando um pouco. Com aquelas aves lá na frente, ó. Tá longe um pouquinho. Mas dá pra ver se pede ave aqui nessa casa como tá legal. Então assim, tá legal demais, o ventinho no rosto. Tá me chegando já o calorzinho. Também semana maravilhosa então. Então, uma semana ótima, gente. A melhor semana do mundo. Opa! Melhor semana que se gosta de andar mesmo, gosta de conversar, falar um pouco. Ah, isso aqui é espinha. Espinha que o sangue desce. Então, legal, né? Pô, galera, top! E aí, galera, legal. E nós passando um pouquinho aqui, ó. Essa cidade maravilhosa. Pronto. Só passei espinho, velho, tá ligado? Mas, tipo assim, dá pra andar um pouquinho sossegado. Caso serão que tá passando ali. Olha que o pezinho, já viu? Pé de coisa calambola, mano. Essa cidade, fez um calambola, mas tranquilo, sossegado. Caso serão que mais massa. Tem uma selfie muito louca. Tipo assim, tem umas fotos legais aqui nessa rua. Tem umas selfies legais, umas selfies ótimas. Opa! Close one aí. Eita, um carro fazendo zoada ali no som. Calorzinho bom. Opa, tudo bom? Semana ótima. Eita, cara, esse YouTube não é fácil. Tudo bom, meu amigo? Carro da bolacha, mano. Passando, tô falando o vídeo. Eita, carro da bolacha. Pô, acho que meio bolacha aqui, mano. Não quero ver isso, tá tudo. Opa, rapaz. Bolacha aí, né? Eita, povo da bolacha. Ixi. Mano, passa rápido, calorzinho. Opa, rapaz. Oi, tudo bom, amigo? Calorzinho ótimo aqui. Céu azul. Com as nuvens brancas. Tipo assim, passando um pouco, alguns movimentos de carro de moto. Coisa assim. Opa, tudo bom? Oi. Alô, meu. Alôzinho. Cidade tá chegando aqui, andando um pouco mais. Um pouco nessa cidade. Tirando o braço pra gravar mais um vídeo aqui. Tipo, tem uma cidade legal, ó. Tá. É de abril de massa. Aqui na cidade muito bom. Isso aqui é um pouco de árvore aqui pra um modo calor. Olha, modo calor. Obrigado, calor. Anormal. Só um pouco do vento aqui pra suavizar o calor. É isso. Isso é pimenta. Pé não, mas. Zoeira. A sandimia acabou aqui. Olha. Sandimia de mamão ali. Massa também. Opa, eu tô tipo assim. Legal demais pra gravar esse vídeo aqui, ó. Esse solzinho quente. Negócio de cidade. Cidade assim, tipo, cidade legal assim, de cara viver. Cidade pequena. Mas nem se vê minha cidade no mapa. Minha cidade do mapa é tipo escondida, né? Só ver se for o mapa do Nordeste. Se for o mapa do São Paulo, assim, no Brasil, ninguém vê minha cidade, que é muito pequenininha, normal.
Então assim é bom de viver aqui. Vou encerrar o vídeo aqui, galera. Valeu, esses vídeos são legais. Se você for gostar, se inscreve lá. E siga nas redes sociais, valeu. Uma boa manhã. Tranquilo.